Governo se hasai salário básico ba trabalhador sira, husi dolar americano atus ida sanulo resen lima, ba atus ida tolu nulo resen lima. Ministro Finanças Rui Augusto Gomes Sateten, governo tau ona iha planu lei grande opção sa nulu resinen iha tinan rehu rua ro tolu ho di mudansa ba salariu baziku ba sira, husi salariu minimu dolar americano atus ida sa lima ba dolar americano atus ida tolu nulu lima. Mai Rui Gomes esclarece se iha impaktu bot ba mudansa salariu baziku ne, tamba tenki ha saemos subvenção ba veterano sira. Decisão, né, governo forte baseia a ba exigência do Rússia Parlamento Nacional na sociedade civil, que o governo atua o salário mínimo para trabalhadores de Timor-Leste. Foi na né, tá live que tá aqui, é, o governo assistiu, que Parlamento Nacional Rá-Sic aprovou a lei das grandes opções do plano, que estipula o salário mínimo saiba é 135, mas né, a rua é 2023, né 2023. Portanto, mas o que está acontecendo tá né, é impacto, impacto. Né? impacto não é bom Também quando o salário mínimo sai, significa que não tem impacto para o veterano SIRA. Então quando sai 135, o veterano-sirá não sai, se sai, subvenção. Portanto, não né? significa que o tenho a minha cálculo por volta de 20, mil milhões, 20 milhões de dólares não só para o veterano SIRA. Antes, na lei si plenária extraordinário, o Parlamento Nacional discute e não aprova proposta lei Grande Opção no plano batinang Rihurua Ruanuluresintolo, o voto a favor Tolunuluresint Lima contra Sanuluresint Lima, no abstenção Lima. A lei refere promulga a onu si Presidente da República, José Ramos Horta, e a Loron Fulan Júnior. Felicitas Borges Jaime dos Santos,